just a joke, just a joke. Jesus, my spine's so bad. Swimming in the river stinks too much. I'm trying to let go of us, but the truth is what's really important for us. Olha onde nós estamos de novo. Oi? Murai quebrando a cabeça aqui, ó, galera. Chegamos aqui no Baixô. Ó, toda gurizada aqui, ó. O Tantoxa chegou também. O que vai cavar o buraco, né, Ti? É, vou colocar o poste no buraco. Você que vai colocar o... Ô, louco! Não, daí não, né? Ju, oi. Ju. Eu gosto muito de ti. É como com o trem desse aqui, com uma coisa tão linda daquela. Não, aquilo é a cara da mãe. Não, oh, graças a Deus, não foi nada pro pai. Nada! A cara da mãe, olha lá. Olha lá. A cara do pai, ó. Meu Deus. É nada. Ah, o gosto puxou pro gol do pai, tá dividindo. É, o gosto. O pai carrado, mano. O gosto é nada. Do pai, nem o brilho do olho. Olha lá. Nem o brilho do olho, né? Pior, a verdade. É. Olha lá, as bonitonas, pretinha. Cara do pai, filho. É nada, ela. Não. Nada a ver. Nada a ver, olha lá. O pai escarrado. Ah, nada. Não é, não. É. A gente vai cavar o buraco lá, ó. Ele trouxe a ferramenta dele, ó. Essa aqui é academia, né? Academia? Academia. Se alguém tiver afim de fazer uma academia, só vim fazer o buraco? É, ué. Pra plantar o poste. O Dola veio agora aí também, ó. O Dola. Ah, é? Vai ser um pouquinho de cada, né? É, ué. É, né? Olha lá. Não conseguiu nem entrar aqui na entrada com o carro, né? Parecendo um trator, lá. É, parecendo um trator. O carro, ele não conseguiu nem entrar direito aqui. Ele queria entrar de lado ainda. É. Né, ué? Tá louco. Queria entrar de lado ainda ali, né? Você viu que o bagulho patinou uma roda só, né? É, então. É na vaia, né? Não é desse, você não apertou o botão? Não, ele é dentro. Tem que apertar o botão ali. Não tem botão, não tem nem fio. Oh não! Oh não! Oh, meu Deus, hein? A gente veio aqui hoje pra plantar o poste, pra ver se coloca energia nesse lugar. Aquele LED antigo que eu montei. Do lado que eu montei interno. Olha o spoiler! Eita! Ó quem tá aqui. Tem que registrar, né? Aproveitar que os amigos vêm visitar a casa. Tá meio bagunçada a casa, a né? Zona. Né, Zé? Isso aí. Tô meio sumido. Tá pra caralho. Tá mesmo. Tomou uma sumida grande. Da mídia. Da mídia. É. Vai ter uma nativa, né? Tá aí, né? Não é não? Isso aí. Murai vai morrer. E aí, cinegrafista? Oi. E aí, cinegrafista? Se liga. Qual que é a boa? O que você tá fazendo hoje, bom? Hoje a gente montou o carrinho, né? Deixa eu filmar a cinegrafista, porque ó, a cinegrafista, olha o naipe da cinegrafista. É roupa de oficina, né? Já chega aqui, e aí, mano, beleza? Não, o Caveira me chamou de cara, quem que é aquele cara lá dentro? Eu chego aqui, tem um maloqueiro de cabeça baixa mexendo a chavinha de macacão, falei, ó, parece o Baraka, não é porque é mais baixo. Levanta a cabeça de mais baixo, falei, é o Baraka. É o Baraka, tá de coca, é o Baraka. Chega aqui perto e ajuda. É, me chamou de cara. Olha só as caixinhas de surpresa aí. Nada. Nossa, os detalhezinhos, ó. Reservatório de água do radiador. Aí, ó. O carro vai ficar um nojo, hein? Ó, detalhe, hein? A camisa do homem é pra combinar com a cor do carro. Interno. Aí, ó. Não é igual? Ó. Olha a geladeirinha de chuveiro aqui, Murai. Não tem energia ainda, cara. Não. E o gerador? Não tem ainda. Caralho, roubaram. Não, tem o gerador, mas não tem o poste, mano. Não. O poste tá de volta. O Murai já comprou o poste. A mulher tá na casa dele, então. Lembra? Olha aí pra você ver. Eu tomei. Tá malhando?
É tanta peça que tem até igual, né? Comprei um monte de coisa repetida. Foda-se. Três peças repetidas. Comprei três fendas da turbina, velho, sem querer. Fora que tá na turbina. Não, esse aqui vai aqui, esse aqui vai aqui. Tá não, certo? Não. Ah, não, calma. Calma, que eu não. Eu me expressei errado. Ah. E esse aqui é pra edição. É? Sabia? O ângulo é diferente. Só esse ângulo aqui. Uhum. Tá bom que agora tem, dá pra montar um edição. Meu Deus. Deixa guardar, talvez eu vou precisar. Leva aí. Quando eu tô mais rapidinho. Não, agora não. Quando eu tô, só que qual lá, deles? Só na última série. Qual deles? Tem cinco aqui. Oi? Ai, pá. Oh, tirando eu. Nossa, já fez um buraco? Você já fez o buraco? Você nem chamou pra filmar fazendo buraco? Oh, o buraquinho já tá feito. Ô, oh, louco, Ti! Cadê? Cadê? Onde que você fez esse buraco? Oi. Caralho! Calma aí, uma bomba ali. Só puxar. Será que tava molhada a terra? Essa luzinha aqui da seta aqui, se eu não tenho, ó, o fiozinho. Ah. Quem que faz fio terra aí? Rodolfo, né? Oi! Nossa! Meu! Caralho! Quantos metros tinha ali? Um metro? Já, já. Ó, o plug? É, tá aqui, né? Plug, ó. Então, qual que é o daqui? Esse aqui? Só não vai botar fogo esse no aqui, carro, hein? Ah, isso aí é com ele, deixar, né? Deixar pro Rodolfo botar fogo eu no carro. Mesmo. Mas o que é esse aqui? Aí já tá profissional descer e subir cano. É, então. O que é esse aqui? Vai botar esse fogo no carro, já já. Tem quantos metros lá? 90. Pera. Que foi? Tem, falta 10 centímetros. 10? Ah, agora vamos filmar o Ti cavando. Esse aqui é raridade. É isso aí, no Brasil se vê muito. Nossa, mas tá cheio de água? Tá. Por quê? Acho que é por causa da chuva. Da chuva. Caraca! Aí ele não tá carregado. Ah, por isso que foi fácil de cavar. Mas isso aqui é barro duro. Olha como é que tá duro. Oh. Acho que o mural vai ter que comprar pedra. Pedra? Por quê? Vou colocar em volta do poste aqui. Ah, em volta. É. Por fora. É. Ah. Pra reforçar ele, né? Junto com o cimento precisava misturar? É bom. Porque eu comprei aquele que já vem pronto com pedra. É? É. Seria bom comprar mais um saco de pedra. Na hora que colocar o poste, jogar a pedra e depois jogar o cimento. Aí ficaria bom. Ele já vai fazer isso hoje, deixa eu falar pra... No dia seguinte. Gurizada, vocês viram ontem aí? O Ti colocou o poste. Ah, outro dia ontem não deu pra finalizar o vídeo. Aí hoje eu vim de 180 aqui. E é isso aí, gurizada. Ontem foi mais uma resenha, o pessoal veio aqui conhecer. Vocês viram, né, montando o carrinho. Mas tá uma zona aqui ainda. O motor tá aqui, não deu tempo. Eu vou mexer, na hora que eu for mexer no motor, eu vou gravar pra vocês. Chegou os blista também, tem que cortar a lata ali.
Nossa, é isso aí, gurizada. Até o próximo vídeo. Deixa eu... Estrala no like aí. Deixa nos comentários o que vocês estão achando. Esse vídeo foi mais uma resenha mesmo e mais... É, pra registrar todos os momentos que tá acontecendo aqui. E é isso aí. Acompanha o próximo vídeo. Vai ser um vídeo longo, gurizada. Vocês estão pedindo vídeo longo, vai ser vídeo longo. Beleza? Valeu.